Em casa, o nosso bom dia. Estamos chegando mais uma vez pelo SBT Centro-Oeste Paulista com Viola e Companhia, novo espaço da música sertaneja, como sempre aos domingos, aí recebendo grandes convidados. E hoje, com muito carinho, eu recebo dois grandes nomes da música sertaneja. Um é o Darcy Rossi, né? Um dos maiores compositores, se não o maior compositor do Brasil da música sertaneja. E o outro é o Robertinho, né? Da dupla Léo Canhoto e Robertinho, o ex-Léo Canhoto e Robertinho. A vocês, o nosso bom dia. É com muito prazer, com muito carinho, eu recebo vocês no nosso rancho aqui na Viola e Companhia. Muito obrigado, Elias. Um abraço a todos vocês, pessoal do Centro-Oeste. Muito prazer estar aqui com vocês. Darcy Rossi, 400 canções gravadas. Vamos falar um pouquinho, para quem está em casa acordando nesse domingão, do que é gravar, né? Ter 400 canções compostas e já gravadas. É, a gente vive feliz por isso, né, rapaz? Porque graças a Deus fez bastante sucesso, as pessoas gostaram do nosso trabalho. Então, onde a gente vai, a gente sempre encontra amigo, que é a maravilha da música, é isso. A música faz a gente conhecer pessoas maravilhosas, faz a gente realmente viajar. Para quem não se lembra do Darcy, é o homem do fio de cabelo, né? O fio de cabelo no meu paletó. Exato. Como é que foi a inspiração para esse fio de cabelo, Darcy? Olha, música realmente vem, sabe? São os momentos. Eu sei que a gente recebe a música do alto, tá? Então, não existe uma história, algo que tenha acontecido comigo. Eu sinto que o pai manda. E fala pra gente aí, Darcy, como tudo começou realmente? Há quantos anos está compondo? E vamos falar um pouquinho do comecinho, Darcy Ross, lá no princípio do seu trabalho, da sua carreira. É, tanto é que eu não fazia música, não mexia com música, eu trabalhava na General Motors, né? E eu conheci o Chororó, ele já tinha uns 4 discos prontos já, e ele me procurou para ver se a gente... para comprar carro, né? E eu gostava de escrever algumas coisas, mas para livro, para disco eu não me importava muito, não mexia com música, né? Nem sabia, nem sei tocar bem. Tá certo. E comecei aí, fazer música a pedido de Chororó. Maravilha. Robertinho, da dupla da ex, Léo Canhoto e Robertinho, né? Essa dupla que já foi inspiração até para filme, né? Vamos falar um pouquinho de você. Como é que tá hoje, Robertinho? Como é que tá o coração, apaixonado, como sempre? Bastante. Isso é o principal, né? Sempre claro. Apaixonado. É. É um prazer estar com você, estar ao lado do Tadeu, né? E ao lado desse pessoal maravilhoso da SBT. É isso aí. A você que está em casa acordando agora, nessa manhã de domingo, estamos recebendo aqui, né, Darcy Rossi e Robertinho. Vamos falar um pouquinho da união, né, como que surgiu, aonde nasceu a ideia de juntar, né, o Darcy com o Robertinho. Diga, compadre. Vamos, compadre. Eu sempre fui fã de Léo Canhoto e Robertinho, tanto que eu cheguei em loja comprar disco do Robertinho, né, de Léo Canhoto e Robertinho. E até pra mim é uma surpresa do que a vida faz com a gente. Você imagina você ir comprar um disco de alguém numa loja e depois cantar com aquela pessoa. É uma honra realmente, né? Não é verdade? Darcy, você foi à loja pra comprar qual música? Léo Canhoto. A Gaivota. A Gaivota. Vamos fazer um pedacinho dessa Gaivota aí? Pra você que tá em casa acordando agora, vamos conferir um pedacinho do Darcy Rossi e o Robertinho. Lá do comecinho, vamos lá. Vamos lá? André Pachorá. Eu cheguei quando o sol já nascia, só vi seu rastinho na areia molhada. Avistei uma carta escrita jogada na areia que ela me deixou. Quando fui apanhá-la pra ler, a onda do mar a carta levou. André! Darcy Rossi, Robertinho. Bom pra véio. Bom demais, né? Pra novo, pra véio. Música sertaneja é bom pra todo mundo. É. Vamos falar dessa Toneladas de Paixão. É o trabalho, a música de trabalho aí do Darcy Rossi, do Robertinho, a Toneladas de Paixão. Desse primeiro trabalho, aliás, tá trabalhando já o segundo CD, é isso?
É, nós estamos preparando o segundo CD, preparando o repertório, né? Que esse LP foi lançado há pouco tempo, mas já, a gente já não esse pode... CD? É, esse CD, é. Desculpa aí. LP não é fácil. Do tempo do LP, moço. Brincadeira. Não tem história. LP não é moço. Mas é isso daí, já estamos preparando o repertório para o próximo. Aqui nós temos aqui, ó, para você que não tem o trabalho CD ainda, temos aí Um Bom Pecador, né? Temos uma regravação também. Fazer um pedacinho dessa regravação. Nós regravamos já uma música da gente mesmo, que o João Mineiro Marciano havia gravado, que é Esta Noite Como Lembrança. Vamos lá então. Gente, Esta Noite Como Lembrança, com viola e com ele. Tá no nosso disco. Aqui, ó. Aí, ó. Você me pede, nesta noite que estamos juntos, faça você feliz. Peço desculpas, mesmo chorando, eu abro a porta. O seu destino, infelizmente, eu não fiz. Agora resta partir, vida minha. Eu tenho que deixar você aqui, chorando, confessa que sem mim não dorme. Confesso que sem você não vou dormir. André apaixonado, Darcy Rossi. E o Robertinho, né? Esse, Léo Canhoto e Robertinho. Gente, a você que está em casa, o nosso muito obrigado pela companhia. Vamos falar mais um pouquinho dessa Tonelada de Paixão. Vamos fazer para esse povo aí, Darcy. É, a Tonelada de Paixão é uma música do nosso primeiro disco que nós estamos trabalhando, né? E graças a Deus é uma música que tem virado, tá? Tem indo muito bem por aí. Dá para fazer um pouquinho para nós aí? Bom. Só um pedacinho? É para já, meu garoto. Vamos lá, meu compadre. Talvez a gente saiba. Me apaixonei, tive que seguir meu pensamento. Eu não sou de ferro nem de aço, nem meu coração é de cimento. Quando eu te vi, não segurei, fui me desmanchando de paixão. Eu já não dou conta do que faço, já não mando mais no coração. Me atirei igual a água quando desce a cachoeira. Me acende feito uma brasa com o vento na fogueira. Me atirei sem paraquedas e voei no seu espaço. Fui cair feito uma pedra no calor do seu abraço. Emoção tomando conta, meu olhar virou goteira. Fiquei leve igual criança quando cai na brincadeira. Pela estrada do destino, sigo em sua direção. Por você vou carregando toneladas de paixão. Por você vou carregando toneladas de paixão. É Toneladas de Paixão com Darcy Rossi e com o Robertinho. Ô Darcy, o Fio de Cabelo, né, pra quem, todo mundo conhece, claro, né, pra quem não sabe, é a música mais vendida de todos os tempos no cenário sertanejo, é isso? É, pelo menos foi o que a gravadora falou, né, que é uma música que ela já saiu vendendo no primeiro ano 1,5 milhão de cópias, só que ela continua vendendo, continua sendo gravada, regravada, não é isso? Então ela realmente, da gravadora, me disse isso daí. A mais vendida de todos os tempos. Gente, vamos dar só um tempinho aqui, vamos tomar um cafezinho. Daqui a pouquinho, em 2 minutinhos, estaremos de volta aí pelo SBT Centro-Oeste Paulista com Viola e Companhia, recebendo hoje Darcy Rossi e Robertinho. Já já estamos de volta, dá só um tempinho.
De volta pelo SBT Centro-Oeste Paulista com Viola e Companhia, o novo espaço aí da boa música sertaneja. Estamos aqui na Estância Rodeio do nosso amigo Tadeu, da Companhia de Rodeio Estrela Som, e também em parceria com a Companhia de Rodeio Americano do nosso amigo Felipão, ali de Itaquarituba. Aliás, daqui a pouquinho, uma surpresa para os amigos de Itaquarituba. Vamos continuar com o bate-papo aqui com o nosso amigo Darcy Rossi e com o Robertinho. Darcy, temos aí grandes canções também. Vamos falar um pouquinho mais. Vamos falar de 60 Dias Apaixonado. Vamos falar de tem uma Deus Darcy Me Livre. Que, não cortar no seu assunto, tem uma Darcy que eu adoro. Essa aqui, ó. Te amar foi um erro. Puta! Foi um erro te amar. Mas eu erro outra vez. Caso precisar. Gente, laço aberto. Sucesso aí com a Thaíde Alexandre, né? Compositor é o Darcy Rossi. Tem também aí a Deus Me Livre, né? É, Deus Me Livre, que a Thaíde Alexandre também é minha, com o Alexandre, o Serginho. Serginho Sol. Serginho Sol. E o Deus Me Livre até o Raça Negra também regravou, né? E 60 Dias Apaixonado, para quem está em casa, vamos falar um pouquinho da 60 Dias Apaixonado, uma canção que tenho certeza que embalou os corações. Essa aqui, ó. Essa aqui, ó. Viajando pra Mato Grosso, Aparecida do Taboado, lá conheci uma morena que me deixou amarrado. Deixei a minha querida Menezes, confesso, desconsolada. Já faz 60 dias que eu sei, ela tá esquecida. Vamos recebendo hoje aqui Darcy Rossi, o Robertinho, né? Da dupla Léo Canhoto e Robertinho. Aliás, essa dupla, no comecinho, foi a dupla que mudou o sertanejo, colocou a guitarra. Aliás, foi a primeira dupla a conquistar o disco de ouro. Vamos falar um pouquinho mais disso aí? Vamos lá. É isso mesmo? Verdade. E disse-o bem. Vamos falar da primeira canção que aconteceu realmente, o Léo Canhoto e Roberto. A primeira canção que explodiu. A primeira? Briguei com ela só pra ver ela chorando, porque sabia que ela gostava de mim. Queria apenas ver seu pranto derramando. Jamais pensei que aquela briga fosse o fim. Apartamento 37. Nossa Senhora. Gente, como tá a dupla hoje? Vocês estão morando aonde? Qual o plano da dupla, né? Vocês estão partindo para o segundo trabalho, né? Esse trabalho. Eu tô morando na região de Campinas, o Robertinho está lá em Belo Horizonte, mas... Lá nas Minas Gerais. Não é tão longe, dá uns 500, 600 quilômetros um do outro, mas assim é bom, a gente fica com saudade e quando encontra não fica cheio de estar junto e vai ensaiando. Claro. Sempre os convidados nossos, que a gente pergunta, pede para contar um caso engraçado. Vamos pedir para vocês aí, pro Darcy, né, pro Robertinho, contar uma passagem engraçada que marcou, que vocês não esquecem realmente. Alguma coisa engraçada? Agora peguei esses meninos, vamos lá. Pegou no pulo. eu não teria tanta coisa, porque eu tô no meio para valer há pouco tempo, né, com ele. Mas, por exemplo, eu tava em São Paulo outro dia e até um jornalista, né, do Diário Popular. Alguém disse pra ele que quem era eu e tal, né? Então ele veio de repente e me perguntou: escuta, o fio de cabelo é seu? Eu falei: não, o meu é o paletó, o fio de cabelo é dela, né? E ele achou muito engraçado, né? Me tirou foto, no outro dia eu tava no jornal lá dizendo que o fio de cabelo era dela, o paletó é que era meu. Darcy, aquela história do radialista que quebrou o disco, o fio de cabelo, como é que foi essa história no comecinho? Aí foi com o Chitãozinho Chororó, o Flávio Cavalcante, falecido, né? E ele quebrou o disco do fio de cabelo no programa. Disse que era ridículo e tal, e quebrou. Vamos colocar música na prosa, então. Coração de vidro. O coração de quem ama é mais fraco que o vidro. Vira e mexe, tá quebrando. Se não for correspondido, o coração de quem ama tem sempre a parede fina. É feito casca de ovo, transparente igual cortina. O meu coração é desse coração que rasga à toa. Vive todo remendado por amar uma pessoa. Ai, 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 ai.
frente, metade bate de lado. Ai, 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 ai. Darcy Rossi e Robertinho aqui no Viola e Companhia. Esses dois meninos têm certeza que além de compositor e cantor é um bom pecador, não é não, Darcy? E pescador também. Bom, então, um bom pecador, mais um dos sucessos, o Darcy Rossi e Robertinho aqui no Viola e Companhia. Vamos lá. Andei por 25 estados procurando outro amor. Pecados feito um bom pecador. Às vezes um olhar trocado, um beijo gemido, um abraço apertado, um adeus doído. Mas feito você, ninguém me marcou. Às vezes um olhar. Às vezes um olhar trocado, essa música é bonita. Pra fazer um caboclo pecar, como é que é o negócio mesmo? Um olhar trocado, vou passar a receita pro povo que tá em casa, olha só. Que faz um homem sério pecar, gente? Vamos lá. O que é que faz? Com é banda. Andar demais, 25 estados, você acaba entrando num pecadinho. É verdade. E realmente, gente, eu acho que até que já ficou legal. Essa música é uma das músicas que está no disco, né? E apesar de ter parado já, eu acho que já valeu. Acho que tá certo. O que olha, vale a intenção. É isso aí, você que tá em casa, gente. Você que está acordando ao som do Viola e Companhia, Lobo Espaço da Música Sertaneja, um bate-papo especial. Além de bom pecador, esses moços são bom pescador. Quer ver só? Vamos pro intervalo comercial. Já, já, em dois minutinhos, estaremos de volta. Vamos comer um peixinho assado que o Robertinho mesmo pescou. Eu pesquei. Pra gente. Eu pesquei. E o Darcy temperou. Dois minutinhos, vamos pro peixinho, já estamos de volta aqui pelo SBT Centro-Oeste Paulista. De volta pelo SBT Centro-Oeste Paulista com Viola e Companhia. Como eu prometi para vocês, gente, vamos conhecer agora o peixe do Darcy Rossi e do Robertinho, né? O peixe que a rapaziada pescou aqui mesmo na Estância Rodeio, né? Tá quase prontinho esse peixe. Como é que é a receita desse peixe aí, gente? Fala para nós aí, Robertinho. Aí, Darcy. Na minha receita... Não é fácil não, de hein? Qualquer comida, porque a comida é uma coisa abençoada, é muito amor. Né? Muito amor? Claro. Como na música sertaneja, né? Muito amor, tá certo? E a sua? Eu ainda não aprendi a amar peixe. Mas fazer o peixe. Ah, tá. E... fazer o tempero do peixe, melhor. É, inclusive você desculpa, porque a gente quando joga a isca, a gente não enxerga qual peixe que vem. E se vocês não gostar desse... Tá certo, pra você que tá em casa, ó, que peixinho maravilhoso, o peixinho aí do Darcy Rossi e também do Robertinho, né? E estamos de volta com uma grande surpresa, esses meninos que são da vizinha Taquarituba. Tô de volta aí com os gêmeos, com Matheus e Lucas. Bom dia, Elias. É um prazer imenso estar aqui com você. Um abraço para todo mundo de casa aí. E também um prazer estar aqui também com o Darcy Rossi e o Robertinho também. Obrigado. É isso aí. O Darcy Rossi e o Robertinho continuam conosco. Vamos fazer uma canção desses meninos? Vamos lá. Uma canção especial para começar. É uma regravação do nosso terceiro CD agora, que ainda não foi lançado. Chama Como Eu Chorei, da dupla Lourenço e Lorival. Eu nunca pensei esse fim, o amor que você demonstrou a mim foi tudo mentira. Eu acreditei, você me enganou, me abandonou. Juro que chorei, vivo a implorar. O meu coração faz tudo o que quer, mas o tempo passa, hei de lhe esquecer. Eu sou infeliz, mas serei feliz, e você vai ver, e você vai ver. Você não pensou que me fez, só espero um dia
vez, você vai sentir a falta de mim. Você vai chorar, mas eu não vou ligar. Vou fazer assim, sem o meu carinho, você não vai ficar. Vai sentir saudade, vai querer voltar. Mas juro por Deus, não lhe aceitarei, pois eu quero ainda ver você chorar como eu chorei. Pois eu quero ainda ver você chorar como eu chorei. Matheus e Lucas, os gênios, aqui no Viola e Companhia. E também aí o Darcy Rossi, o Robertinho, que continua por aqui. Rapaziada, vamos falar aqui o seguinte. Já não aconteceu de o pessoal confundir o Matheus com o Lucas? O Lucas com o Matheus? Bastante. Né? Principalmente as meninas nos shows. As meninas também têm confundido demais, né, Matheus? É verdade. E a gente até aproveita um pouquinho, né, isso aí, pra poder enganar um pouquinho as menininhas. E as namoradas? Já aconteceu trocado namorado também? Como é que é? Bastante. De vez em quando a gente resolve dar uma trocadinha, quando dá uma enjoada, né? Certo, brincadeira, né? Quero agradecer a presença do Matheus, do Lucas. E vamos juntar agora os quatro, né? Vamos fazer uma moda de viola, juntar o Darcy Rossi, o Robertinho, o Matheus, né? O Lucas. Fazer uma canção aí, né? Fica. É aproveitar que o meu compadre está, né? Grande compositor da nossa música sertaneja. O maior sucesso da música sertaneja. Fio de cabelo. Que homenagem, lá. Fio de cabelo, foi um de cabelo. Homenagem ao nosso. Homenagem. Compadre Darcy Rossi. Então, homenagem ao Darcy Rossi, de Olho e Companhia. Fio de cabelo. A gente ama, qualquer coisa serve para relembrar. Vestido velho da mulher amada tem muito valor. Aquele restinho do perfume dela que ficou no frasco sobre a penteadeira, mostrando que o barco já foi o cenário de um grande amor. E hoje, o que eu encontrei me deixou mais triste. Um pedacinho dela que existe, um fio de cabelo no meu paletó. Nós, do amor exílio, aquele fio de cabelo comprido já esteve grudado em nossos olhos. Olá! Quando a gente ama e não vive junto da mulher amada, uma coisa à toa é um bom motivo pra gente chorar. Apagam-se as luzes ao chegar a hora de ir para a cama. A gente começa a esperar por quem ama, a impressão que é.